É muito angustiante cada dia que passa. E muito mais sem resposta. A gente não sabe o porquê, quem foi, por que foi. Porque era uma moça trabalhadeira, dois filhos ela deixou. O que eu sinto, eu não quero que mãe nenhuma, família nenhuma passa. Eu sei que ela não vai vir de volta. Nada vai trazer ela mais de volta. Mas a angústia que fica na família é desesperadora. Hoje a Record TV veio até São Sebastião contar uma história de angústia, saudade e justiça. Há 7 meses, essa família pede respostas pelo assassinato da jovem Leila Gonçalves da Silva, uma cabeleireira de 38 anos que foi morta covardemente dentro de casa. Hoje eles estão reunidos pedindo respostas e uma explicação do porquê dela ter sido assassinada. Esta é Leila. Natural de Formosa, cidade goiana que fica a mais de 80 quilômetros de Brasília. A cabeleireira, mãe de dois filhos, largou tudo para viver uma paixão com este homem, o Cledson Paulo Veras, conhecido como Kleber. Os dois moravam juntos em São Sebastião, mas a complicada relação pode ter sido o motivo de uma tragédia. Ela foi morta a tiros em março deste ano. Ele se tornou o principal suspeito. A família se reuniu na delegacia da cidade para pedir ajuda e explicações, tentar desvendar o real motivo da morte de Leila. Ela não tinha inimizade com ninguém, todo mundo gostava bastante dela aqui, né? As amizades que ela fez, ela estava morando aqui, creio eu, que 10 meses só. E essas amizades que ela fez no decorrer desse período, era só amizade sadia, saudável. Ela não tinha envolvimento com nada de errado. Graças a Deus, sempre trabalhando para sustentar a filha dela e manter a casa. Estamos querendo justiça porque isso não pode ficar impune, né? Ela era uma pessoa trabalhadeira, batalhadeira, não tinha que reclamar dela. Isso que aconteceu não deveria ter acontecido com ela e não deve acontecer com ninguém. Isso foi muita injustiça o que fez com ela. Leila foi morta dentro de casa, onde morava com as duas filhas. Naquele dia, o namorado tinha chegado na casa dela e pedido para que a cabeleireira abrisse o portão. Foi exatamente neste momento que bandidos invadiram a casa e mataram Leila. O carro de Kleber foi encontrado no outro dia desse jeito, todo queimado. Emocionada, a mãe de Leila lembra dos momentos de terror que viveu naquele dia. Tinha acabado a luz, a gente estava em casa, ela mora 3 casas depois da minha. Aí quando eu escutei o tiro, eu não imaginava. Aí deu as motos, teve carro, 2 carros, 2 motos, tudo nesse acontecido lá. Aí, depois do disparo, a minha neta, filha dela, saiu correndo, me gritando: "Vó, socorro, pelo amor de Deus, me acode!" E uma pessoa correndo atrás dela. Ela bateu no meu portão, gritando socorro para me acudir, pelo amor de Deus, acudisse ela, e com a pessoa correndo atrás dela. Quando eu abro o portão, quem entrou? Ela de imediato e o companheiro dela, da Leila, dizendo que tinha sido baleado. Ele estava sangrando, mas disse que foi um corte que ele fez no arame de estender roupa. Ele dizendo, me pedindo que ligasse para o SAMU, não para a polícia, porque ele estava baleado. Aí de imediato a gente. Aí ele fechou o portão, não deixou a gente abrir o portão, que não saísse, não, que tinha muita gente lá querendo matar. Então, que a gente não saísse. Ele trancou o portão da minha casa. E sendo que ele já tinha trancado o portão da casa dela e estava com a chave da casa dela no bolso dele. O principal suspeito por este crime é o ex-companheiro de Leila, Kleber Paulo. Na época em que ela foi morta, inclusive, ele ficou detido, mas logo depois foi solto pela polícia. Uma semana antes de ser assassinada, a cabeleireira confessou à família que já não vivia mais uma relação saudável com o companheiro e que, inclusive, tinha sido agredida por ele. Agora, cabe à polícia investigar e descobrir o verdadeiro culpado por essa tragédia que abalou toda uma família. Não vai cicatrizar nunca, dói muito. É uma dor assim desesperadora, porque perder uma pessoa do jeito que nós perdemos ela é revoltante, é revoltante.
complicado. Parece que não tem solução pro caso e fica aquela angústia, aquele sofrimento, aquela dor terrível. A gente luta para esquecer, mas não esquece. A dor ameniza, mas a saudade fica.